Salve galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês o projeto 1620, como que tá. Faz muito tempo que eu mostrei ele aqui para vocês e ele tinha dado alguns problemas. E eu consegui arrumar alguns e eu ainda tô fazendo ele, tem algumas coisas para mim tá fazendo ainda. Mas por enquanto ele tá assim, vai ter uma outra versão dele também. Só o interior dele que não ficou como eu queria. Ah, eu coloquei um ventiladorzinho aqui. Não ficou como eu queria, mas com o tempo eu vou arrumando. E bom, por enquanto é isso. Ele tá assim, o cardan dele tá funcional, quer ver? Bom, aqui ó, acho que aqui dá pra ver. Dá pra ver agora, ó. Bom, ele ainda tem alguns bugzinhos, né, de textura, né, por exemplo aqui. E dentro dele também tem. E depois que tiver tudo pronto, eu libero ele para vocês, beleza? Então é isso. Até o próximo vídeo e tchau.